E estamos de volta para mostrar a dica de receita. O doce que a gente traz tem origem nos conventos de Portugal. Aqui no Brasil sofreu algumas adaptações e ganhou o nome africano que significa dengo. É um pouquinho de curiosidade sobre o quindim, um quitute muito popular e bem saboroso. Lá vem a Jaqueline com cestinha na mão. É cedinho, é hora de pensar em receita. Na granja com tantas galinhas, é onde serão coletados os ovos para o quindim que ela vai preparar. Gente, olha só, a Jaqueline nunca tinha entrado antes numa granja como esta. A gente fez o convite para ela fazer a coleta dos ovos aqui dentro, os ovos que serão usados na receita. O que que você está achando dessa experiência? Eu estou achando maravilhoso. Estou acostumada a comprar ovos no mercado, em prateleira de mercado. Aqui tudo ao vivo, a cores, muitos ovos. Vamos fazer a coleta então? Vamos. Vamos lá. Ó, Jaqueline, eu vou te ajudar, hein? Ó. Aqui tem um. Vou pegar aqui. Mais dois. Quentinhos. Poucos minutos depois, a cestinha já está cheia. No total, a Jaqueline vai usar 2 dúzias de ovos, mais ou menos 440 gramas de gemas, 1 xícara de chá de leite de coco, 550 gramas de açúcar refinado, cerca de 3 xícaras de chá, 70 gramas de manteiga sem sal, o equivalente a 4 colheres de sopa, e 100 gramas de coco ralado. E é com os ovos que a Jaqueline começa a receita. Trabalho mais difícil, porque ela vai ter que quebrar um por um. E você vai aproveitar tanto a clara quanto a gema? Não, só as gemas. E não é só quebrar a casca. Tem que peneirar usando uma peneira de malha fina. Eu quero descartar a película da gema, que é isso que dá o gosto forte do ovo. Que é essa parte branquinha, essa, né? Essa parte branquinha. Tem que mexer delicadamente para ela não passar. Bom, aqui estão as gemas e as claras que vão ser descartadas, mas não vão ser jogadas fora, não. O que dá para fazer com as claras? Dá para fazer suspiro, pudim de claras e pode congelar também, dura 3 meses congelada. Vamos deixar aqui de lado, porque qual ingrediente vai usar primeiro? Leite de coco. Depois de incorporar, acrescente o açúcar. Tem que misturar delicadamente o açúcar, até dissolver bem esses pelotinhos do açúcar. E aqui está o último ingrediente. Que é o coco ralado. Pode ser esses de pacotinho, seco. Pode fazer com coco fresco. Um detalhe interessante aqui da receita é que ela usa 24 ovos. Mas essa quantidade pode variar para mais ou para menos, porque depende do peso do ovo. Por isso a Jaqueline pesa a quantidade de gemas. Peso. Então, 440 gramas de gemas e açúcar, manteiga, eu uso tudo pesado, mas pode fazer com medidas padrão de xícaras, colheres, que vai dar certo do mesmo jeito. A Jaqueline inclui a manteiga, que já está derretida para incorporar melhor na massa. Agora, uma dica importante da Jaqueline. Tem que esperar um pouco, né, Jaqueline? Mistura pronta, agora descansa umas 2 horas. Se passar, não tem problema. Quanto mais tempo, eu acho melhor. Até 6 horas na geladeira. Você pode deixar coberto com plástico filme. Depois do descanso, coloque numa forma untada e polvilhada com açúcar. Se quiser, pode deixar descansando por cerca de 1 hora. Eu acho que dá tempo do coco subir. Então fica com mais brilho o quindim. Agora forno em banho-maria, 1 hora. Qual a temperatura? 180 graus. Desenforme 30 minutos depois de tirar do forno. Use uma faca para ajudar a desgrudar o quindim da forma. Para decorar, a Jaqueline usa fios de ovos, cerejas, nozes e folhas de hortelã. Que sobremesa bonita, hein? Amarelinha, da cor das gemas dos ovos e também deliciosa. É a receita que vale a pena fazer em casa.
porque quem gosta desse tipo de doce que lembra a infância vai sair muito satisfeito.